O presidente Donald Trump enfrenta várias demandas em sua contra, como aquelas por acoso sexual e beneficiar as suas empresas com suposição, a las que se suma a laqueja de um ex-software que o acusa de exploração, e de não pagar-lhe horas extra. Noel Sintron apresentou a demanda ante o Tribunal Supremo de Manhattan, onde acusou aquela organização Trump por presuntamente haver-lhe impedido o pago de horas extras, recortar seus benefícios de atenção médica e negar-se a dar-lhe um aumento de sueldo durante mais de uma década, em uma exibição absolutamente cruel de privilégios injustificados. Sinisse que era um mínimo sentido de Lanobalza, é o presidente Donald Trump, explotado negado salários significativos a su candacto personal de largo tempo, das ao software. Sintron foi o candactor personal de Trump por mais de 20 anos, hasta que o serviço secreto assumiu o papel, informou a New York Post. Durante este tempo se viu obrigada a trabalhar mais de horas extraordinárias sem compensação, das la demanda. Trump não lhe deu a Sintron um aumento em mais de 12 anos, e incluso lhe quitou um seguro de saúde por valor de quase 18 dólares ao ano, segundo documentos judiciais citados por El Diario. Sintron recebeu 7 dólares extra em 2010, lo qual incrementou seu salário a 75 dólares. Pero eu não considero que haya sido um aumento, porque foi o mesmo ano em que Trump lhe quitou sua atenção médica. Mas NOTCASANMSN, Trump reaviva a polêmica ao pedir a deportação imediata de los imigrantes. Fuente: Daily Motion. Volverá reproduzir vídeo configuração desativado HDHQS de lo reproductor de vídeo de Daily Motion. Política de privacidade. Los peores escândalos presidenciais. Fuente: Expresso.